Senhoras e senhores, boa noite. Começa a Câmara Aberta Sindical, o programa que debate o mundo do trabalho. O programa de hoje será um programa gravado, porque nós, o que a gente faz? Aqui é o recesso na TV, nós gravamos uma série de programas para colocar no ar neste período, para não ficar passando, fazendo muita reprise, não ficar uma coisa chata e repetitiva. E este programa, ele já é, de certa forma, uma tradição aqui no canal, porque todo ano, no final do ano, nós gravamos um programa de uma hora com o João Guilherme Vargas Neto, consultor sindical. O João Guilherme dispensa a apresentação, quem é do meio sindical conhece muito bem, é consultor sindical, vem lá da Oboré, da antiga Oboré, prestou grandes serviços ao movimento sindical naqueles anos 80, e o João Guilherme continuou, assim, solo, né? Carreira solo, prestando assessoria ao movimento sindical, consultoria e viajando o Brasil para dar palestras, brilhantes palestras, por sinal, para muitas categorias profissionais, metalúrgicos, químicos, engenheiros, educadores, enfim, uma série de sindicatos importantes que tem sempre, comerciários também, a presença do João Guilherme, levando aí seus conhecimentos e principalmente a sua orientação. O programa de hoje ele vai ser mais de balanço, vai falar de 2011 e também vamos avançar um pouquinho em 2012 e ver o que o João Guilherme está pensando sobre o ano que vem. João Guilherme, a pergunta que eu te faço é aquela que nenhum entrevistador te faria. Como é que você avalia o ano de 2011? O ano de 2011, sindicalmente falando, foi um ano muito bom. Levando em conta as dificuldades da economia, dificuldades que ficaram patentes no início do ano, até mesmo por conta de medidas restritivas e de aumento dos juros que foram tomadas, levando em conta as dificuldades que o capitalismo enfrenta hoje na Europa, nos Estados Unidos e mesmo na China, a produção, e o ano sindical brasileiro foi espetacular. Agora, como é que você traduz essa sensação sua em dados e em números? Porque ele começa com uma grande vitória histórica do movimento sindical, que foi a aprovação pelo Congresso de uma política de valorização do salário mínimo. Tá. Desde a criação do salário mínimo, não existia isso. O salário mínimo era determinado por um arranjo anual, por pressões ou contrapressões anuais, e ele, ao longo da sua história, perdeu muito seu valor. Tá. Ele teve seus pontos altos durante os anos da presidência do Juscelino Kubitschek, e durante a ditadura militar, ele caiu para o Vale da Morte, tá, sendo que em 1993 foi o pior ano da série histórica do salário mínimo. Tá. Ele iniciou a base de resistência, de luta, de reivindicação do movimento sindical, com as famosas marchas à Brasília. Ele iniciou um período de recuperação do seu valor de compra. Mas a novidade esse ano foi, além do reajuste, além da fixação de um valor de reajuste para o mínimo, foi a aprovação de uma legislação de caráter permanente que garante, no compasso do crescimento do PIB, a correção com o aumento real do salário mínimo. Agora, João Guilherme, traduzindo aqui para os telespectadores, as pessoas não são obrigadas a conhecer a legislação, saber como é que funciona o reajuste do salário mínimo. Qual é a mecânica desse reajuste? O que foi aprovado por lei e já vigora é que o salário mínimo será reajustado a 1º de janeiro, o que é o primeiro avanço. Tá. Porque o salário mínimo era, em geral, reajustado em maio. Tá. Nós conseguimos, as centrais unidas conseguiram, ao longo do tempo, o avanço da data base do salário mínimo, levando a 1º de janeiro. Tá. Portanto, a primeira questão é essa. A segunda, o valor do mínimo, ele é corrigido cobrindo a inflação do ano, ou a inflação que desde o último reajuste do mínimo ele sofreu. Essa inflação é medida pelo INPC, e mais o PIB, o crescimento do PIB de 2 anos atrás. Tá. Então, 1º de janeiro de 2012, o salário mínimo será reajustado pela soma
da inflação durante o ano de 2011, mais o aumento do PIB de 2010. Perfeito. Como mais ou menos nós sabemos que a inflação desse ano será tipo 7 e o mínimo, o PIB de dois anos atrás foi 7, isso coloca já a expectativa que será realizada de um reajuste do salário mínimo em mais de 14%. Portanto, um belíssimo aumento real terá o salário mínimo em 1º de janeiro. Agora, você citou isso como... Essa é a primeira vitória do ano de 2011. E o que mais se relacionaria? Em 2011 foi aprovada essa lei. Tá. Quer dizer, não é uma questão que agora precisa mobilizar, precisa discutir, precisa fazer pressão, o Congresso precisa votar, não. Já é aprovado. Tarefa cumprida. Tarefa cumprida. O outro grande ganho do salário, do movimento sindical foi exatamente o resultado, em termos agregados, da luta salarial dos trabalhadores. Isso das categorias. Das diversas categorias, nas suas respectivas datas base. Nós tivemos, durante um período que coincidiu com o período da barriga na economia, do descenso da economia, nós tivemos pela mídia, por discussões, informações, etc., a tentativa de se criar um quadro desfavorável aos ganhos reais de salário. Salário causa inflação, salário está acima da produtividade e por aí vai. O movimento sindical, com mobilização, com ações, com empenho de luta e até mesmo com greves, conseguiu, durante o ano de 2011, não só quebrar essa teoria lesiva contra os salários, como garantir ganhos reais. Tá. Num quadro evidente de maiores dificuldades do que 2010. Tá. Exemplo, em 2010, o crescimento do PIB foi 7%. Por isso que o mínimo será reajustado com ganho real de 7. Tá. Foi 7. Esse ano de 2011, espera-se que o PIB cresça 3,5. Portanto, o PIB em 2011 cresceu metade do PIB em 2010. Tá. No entanto, a média dos ganhos reais em 2011 é praticamente igual à média dos ganhos reais de 2010. Tá. Isso significa que o movimento sindical unido, organizado e mobilizado conseguiu ganhos reais que fizeram com que a massa de salários avançasse na economia. Tá. Ao mesmo tempo que isso significou uma vitória das reivindicações, das categorias, das reivindicações salariais, isso significou a grande contribuição do movimento no enfrentamento da crise. Tá. Porque todos têm sido unânimes em afirmar que a solução contra a crise no Brasil é o reforço do mercado interno. Reforço do mercado interno significa salário para os trabalhadores, conquista dos salários para os trabalhadores, atribuição do movimento sindical, é a grande contribuição do movimento contra a crise. A propósito, João Guilherme, eu estou aqui rabiscando um artigo sobre os ganhos metalúrgicos, que eu quero publicar aí depois, lá, até o fim do ano. Eu levantei alguns números de campanhas salariais de metalúrgico. Metalúrgico São Paulo, Curitiba, Grande Curitiba, ABC, metalúrgico de Guarulhos, Taubaté, São José dos Campos. Por exemplo, tem um dado aqui que me impressionou muito, que vai na linha do que você está falando. A PLR, participação nos lucros ou resultados dos metalúrgicos do ABC, são cerca de 100, 110 mil trabalhadores, somou 503 milhões, 788 mil e uns quebrados, portanto, quase meio bilhão. E eles fizeram uma conta interessante, com esse valor dá para comprar 2 mil, aliás, dá para comprar 18.500 automóveis Gol e dá para comprar, pasme você, 714 mil geladeiras modelo 239 L da Consul. Aí você vai lá para Curitiba e vê que, conforme eles fizeram lá um arranjo, uma composição na greve, parece que cada trabalhador de PLR ganhará cerca de R$ 21.680. E você me dizia que parece que o acordo foi feito por 3 anos, isso? É isso num ano.
Em 3 anos, 65 mil reais. Ou seja, de PLR vai dar para o metalúrgico comprar ou 2 carros populares e ainda sobrar um troco, ou comprar um carro top de linha, com 60 mil dá para comprar. Aqui, outra conta que fez o Rodolfo, que é o economista do DIEESE, lá no Sindicato dos Metalúrgicos de Guarulhos, sobre os abonos, né? Porque os trabalhadores, lá o salário médio, jogando um pouco para baixo, R$ 2.300. E aí e a gente usou essa média para o estado de São Paulo inteiro, que é o parâmetro é mais ou menos semelhante. São 700 mil trabalhadores, abono de 26%. Então esses abonos injetariam no mercado 2 bilhões e 28 milhões só dos abonos. Não estamos falando agora de PLR, nem estamos falando de aumento salarial, de modo que os números eles até impressionam, né? É isso que eu digo, Franzen, essa vitória do movimento em fazer salário avançar na renda nacional é uma das grandes contribuições do movimento ao enfrentamento da crise. Tá. Mas você quer ver as duas outras fortes? Tá. Primeira delas, o movimento sindical, ele verbalizou, mais que verbalizou, mobilizou-se, mais que mobilizou-se, obteve o abaixamento da taxa de juros Selic. Tá. É uma batalha que, aparentemente, todos nós somos a favor. É igual gostar de mãe. Todo mundo gosta de mamãe. Porém, na hora do vamos ver, poucos setores sociais, com medo dos rentistas, com medo da mídia, que é contaminada pelo rentismo, pela banca, pelos especuladores, encolhe o jogo. Tá. O movimento sindical, não. Ele se botou na linha de frente. Queremos que o juro caia. As sardinhadas, as manifestações. E aí aconteceu uma coisa espetacular. Esse empenho do movimento sindical dos trabalhadores contaminou, vamos dizer assim, no sentido positivo, o próprio empresariado aqui de São Paulo, por exemplo. E nós tivemos uma espetacular manifestação conjunta do movimento sindical dos trabalhadores, todas as tendências, todas as centrais e a Fiesp. Então, esse movimento unido abraçou a sede do Copom aqui em São Paulo com uma reivindicação. Abaixa a taxa Selic, ela tem que cair. Então, e o que aconteceu? Nós conseguimos, o movimento sindical, com sua perspicácia e empenho, conseguiu não só a sensibilidade para a queda da taxa de juros, como ganhou a sociedade para essa ideia. Hoje, o palavrão é subir juro. Tá. E a palavra boa é cair juro. Tá. Dou um outro exemplo sério dessa vitória do movimento. A economia brasileira, levando em conta as pressões que a crise internacional faz sobre nós, ela tem se situado bem. Todo mundo comenta que a nossa blindagem é relativamente boa, que os nossos fluxos comerciais são bons, etc. No entanto, quando a gente analisa o fato real, nós percebemos um grave problema chamado desindustrialização. Tá, tá. Não há país moderno, avançado, poderoso, economicamente estável, que se desindustrialize sem pagar por isso, tá, sem sofrer com isso. Nós vínhamos atravessando uma fase de desindustrialização, tá, nas exportações, na própria produção, etc. O movimento sindical dos trabalhadores, e aí nós temos de saudar a forte relação entre metalúrgicos de São Paulo e metalúrgicos do ABC, é desencadear um movimento contra esse fenômeno, contra a desindustrialização, tá, exigindo medidas que não só contrariem a depressão, contrariem, tá, a queda da produção, como requalifiquem a produção. Tá. Então, desse ponto de vista, o movimento, eu assinalo isso, salário mínimo, ganhos reais, queda da taxa Selic e batalha contra a desindustrialização, com mobilizações de rua, grandes eventos na Anchieta, na Avenida Paulista, de tal forma que, não só aqui em São Paulo, no Brasil inteiro, o movimento sindical dos trabalhadores pode fazer um balanço altamente positivo do ano de 2011. Eu quero insistir numa coisa. Esse balanço é positivo para nós em si mesmo
e extremamente positivo quando nós comparamos a nossa situação com a situação de outros movimentos sindicais que são fortes, poderosos e que, no enfrentamento da crise, infelizmente, têm sido derrotados ou encontrado dificuldades quase insuperáveis na sua manifestação. Penso Estados Unidos e Europa, Japão, etc. Eu tenho a impressão que uma coisa que diferencia muito os dois movimentos é que aqui, nós, aqui no Brasil, temos um movimento na ofensiva. Sim. E lá é um movimento muito na defensiva. E sendo que, na defensiva, entregando os dedos. Tá. Porque você pode ir para a defensiva entregando anel. Certo. Mas não, infelizmente, há uma entrega de dedos, o que é preocupante, mas ressalta o papel positivo que o nosso movimento teve e o efeito que isso tem, a ação positiva do movimento, o efeito que isso tem na economia e na sociedade. O Natal será mais consumista, infelizmente, porque o movimento sindical agiu durante o ano inteiro, mas seguramente ele será mais farto para quem viaja, para quem recebe em casa, para quem quer dar presente ou para quem quer poupar e comprar um apartamento, um bem semidurável, etc. Perfeito. João Guilherme, eu sei que nem tudo foram flores, nem tudo foi vento a favor para o movimento sindical em 2011, ano que estamos encerrando. Eu quero aqui citar alguns casos, por exemplo, um caso recente que foi a queda do ministro Lupi, né? Eu também identifiquei que aquele sentimento de unidade forte, que era traduzido em ações amplas no sindicalismo, perdeu um pouco a força. Eu queria saber se eu estou certo e o que você identifica como, não derrota, mas como aspectos negativos durante 2011. As dificuldades em 2011, elas foram grandes, porque o movimento sindical enxuga gelo. E essa gente tem que dizer sempre isso. Ele enxuga gelo. Ele reage às situações e procura criar situações menos desfavoráveis. Então, é um movimento que o dia que alguém disser está bom, está errado. Porque sempre, até mesmo um problema resolvido, cria dois outros, três outros a serem também enfrentados. As dificuldades em 2011, eu as listo em quatro grandes eixos. Tá. Assim. O primeiro deles foram as dificuldades que apareceram na ação unitária, ou seja, há setores do movimento sindical, até mesmo uma grande central sindical, que é a CUT, que se colocou crescentemente durante 2011 na contramão do esforço unitário, buscando ela própria, bandeiras próprias dela, que colidem com a experiência coletiva e unitária do movimento. É como se buscasse a individualização, não garantindo, não preservando a unidade de ação conquistada e buscando egoístamente valores próprios. Isso eu acho que foi um crescimento negativo durante o ano de 2011. Uma outra questão preocupante foi a dificuldade que tivemos de avançar no Congresso Nacional algumas fortes reivindicações da pauta sindical. Redução da jornada, a ratificação e aprovação das convenções 151 e 158 da OIT, a discussão da terceirização e outros temas de forte interesse trabalhista e sindical que, infelizmente, patinaram durante 2011. Agora, é preciso ver o outro lado da moeda. Jamais nos anos recentes o Congresso aprovou tantas questões favoráveis aos trabalhadores, ao movimento sindical. O Marcos Verlene, do DIAP, e o Toninho, do DIAP, fizeram uma conta e ambos publicaram, seja no endereço eletrônico do DIAP, seja em revistas, na qual o Toninho escreve, como Teoria e Debate, um balanço espetacular de conquistas no Congresso Nacional a partir de posições de interesse do movimento. Correção da tabela do imposto de renda, o próprio salário mínimo, certo, como eu falei no início, Pronatec, que é o Programa Nacional de Formação de Quadros, de Ensino Técnico,
o aviso prévio proporcional, a certidão negativa de débito trabalhista que as empresas têm que fazer. Então, embora nós não tenhamos avançado a pauta sindical no Congresso naqueles temas que eu mencionei, vários outros temas de nosso interesse tiveram grandes avanços. Certo. Então, embora o ano politicamente no Congresso tenha sido favorável, nós lamentamos o atraso nessas questões. A terceira questão é uma questão relativamente sutil que durante 2011 começa a se manifestar. Alguns partidos de oposição, desesperados por não terem condição de fazer oposição, a não ser o denuncismo, voltam-se de uma maneira instrumentadora, com afã de interferirem no movimento sindical. Tá. Aquela ideia, já que eu não consigo fazer a oposição político-partidária que a democracia exige ou merece, eu vou tentar, via movimento sindical, adquirir porta-vozes, estruturas e manifestações. E isso coloca uma dificuldade que apareceu durante 2011 e, no meu entendimento, tende a se agravar, que é a tentativa de aparelhamento por partidos políticos, principalmente de oposição, da experiência do movimento. Tá. É legítima a interferência partidária, a posição partidária. O que me preocupa é um partido de oposição que não sabe fazer oposição ou que se encontra dividido por tendências, facções, personalidades, depositar esperanças em ter proeminência a partir da interferência na lógica do movimento. Principalmente aqueles que não têm bandeira. E eu quero aqui dizer um exemplo claro. Quando o Patá aderiu ao PSD, ele conseguiu fazer com que o PSD assumisse a bandeira das 40 horas. É verdade. Conseguiu fazer. Isso, para mim, é positivo. O PSDB anuncia a sua tendência a interferir no movimento, a organizar o seu grande movimento sindical tucano, sem nenhuma bandeira. Sem nenhuma bandeira. Dou um exemplo. Em Minas Gerais, houve, produzido pelo governador do estado e pelo senador Aécio, uma grande revoada de dirigentes sindicais em direção ao PSDB. No entanto, o governo de Minas não admite, não avança e não cede na questão do piso profissional no estado. Perfeito. Minas continua sem piso profissional. E um outro aspecto em Minas, nosso programa não passa em Minas, mas é claro que é um assunto que interessa aqui para o Câmara Aberta Sindical. Na questão da greve dos professores, que demorou 50, 60 dias, a postura do governo foi muito ruim também. Muito ruim, e quando chegou, fez a negociação e depois deu um passa-moleque na direção sindical, quando mandou para a Assembleia. E a quarta questão, Franzinho, que eu considero negativo esse ano, um elemento de negatividade, foi a queda do Lupe e a maneira na qual ela se processou. Por quê? Porque o ministro Lupe foi um ministro, durante o seu mandato, com duas características fortes. Durante uma época, o Lupe foi a cara da luta do Brasil contra a crise. É verdade. Foi a cara do combate que precisávamos fazer contra aquela histeria de 2009, que o mundo ia acabar, que a economia brasileira ia se subverter inteira. O Lupe desempenhou um papel altamente positivo. Foi a cara da luta pelo emprego. Assim como o Lula foi a cara da luta pelo consumo, o Lupe foi a cara da luta pelo emprego. Teve esse papel. E, segundo lugar, em cada ação efetiva do Ministério, o Lupe tinha o lado dos trabalhadores. Ele procurava, pode até se discutir, meios e formas, mas ele procurava atender reivindicações que o movimento sindical tem como corretas. Tá. Dou exemplo, a modernização dos relógios de ponto, tá, nas empresas,
procurando corrigir, talvez de uma maneira mecanicista, abusos que todos nós sabemos que existem. No entanto, levando em conta esses dois fatos positivos, o ministro Lupi perdeu um pouco, vinha perdendo um pouco, o protagonismo que o Ministério do Trabalho deve ter, seja na luta contra a crise, seja na compatibilidade social com essa luta. Perfeito. E, desse ponto de vista, a queda à base de denúncias, de maledicências, etc., ela fragilizou muito o Ministério. Tá. Um Ministério que nós temos de defender, o movimento sindical tem que defender, que se fortaleça. Tá. Eu, então, corrijo aqui. As quatro dificuldades, na última, ao invés de só formular como a queda do ministro Lupi, eu formularia como o enfraquecimento lento, gradativo e seguro do Ministério do Trabalho ao longo de 2011. Perfeito. Eu queria falar um pouco sobre o Ministério do Trabalho, porque é um assunto relativamente recente e quente, né? E lembrar as pessoas que nos assistem nos centros urbanos, muitos confortavelmente instalados em suas casas, boas casas, tendo um bom padrão de vida, que poderão pensar, mas para que serve o Ministério do Trabalho, não é verdade? Mas quando você cai para as periferias da vida, para as bocas de porco, para as fabriquetas, e quando você vai para o campo, onde o trabalho escravo ainda é uma realidade, o Ministério do Trabalho ele se revela extremamente necessário e a sua ação direta e incisiva é muito importante para a melhoria das condições de trabalho. Depois tem outra coisa, nós estamos aqui discutindo, passamos 2011 discutindo trabalho decente e vamos para 2012 fazer a Conferência Nacional pelo Trabalho Decente, que é uma recomendação da OIT. Seria melhor chegarmos em 2012 na conferência com um ministério forte, né, João Guilherme? Eu acho que uma das grandes bandeiras do movimento... Deixa eu dizer, nós estamos aí com o ministro interino provisório. É o que eu tenho dito, o Pinto passa dentro no Natal. O Pinto passa dentro do ministério no Natal, passa as festas do Pinto dentro, tudo bem. Estamos com um ministro transitório. Porém, hoje... Mais do que a preocupação da nomenclatura, do nome, eu defendo que o movimento sindical trabalhe coerente e unitariamente, na medida do possível, para o fortalecimento do Ministério. Por exemplo, considero errônea a alternativa de fusão, novamente, da Previdência com o trabalho. Tá. Porque eu penso que, ao fazermos isso, estaremos pura e simplesmente enfraquecendo o próprio Ministério. E eu defendo, nesse momento, o fortalecimento do Ministério como qualificação do pessoal, concursos para fiscalização, participação do Ministério muito proativa na questão da qualificação do Pronatec, das formulações de política pública, da qualificação produtivista, da luta contra a desindustrialização, ou seja, a toda uma grande pauta nacional que a presidente Dilma comanda, que será mais aplicada, mais positiva, mais progressista, com a participação e a experiência do Ministério do Trabalho. Então, nesse momento, deixemos o Pinto dentro e cuidemos nessa ideia da qualificação e do fortalecimento do Ministério. Perfeito. Nós vamos fazer um pequeno intervalo, lembrando que o programa de hoje é gravado. Estamos aqui com o João Guilherme Vargas Neto, consultor sindical, talvez uma das pessoas que mais conhecem o movimento sindical. No Brasil, não conheço ninguém que saiba mais do que o João Guilherme, tenha a capacidade de entendimento e de análise mais acurada do que a dele. E, felizmente para nós, está sempre aqui, pode, no Câmara Aberta Sindical, trazendo informação, trazendo conhecimento, trazendo, especialmente, orientação. Então, nós vamos interromper o programa agora, chamar uma reportagem, que é com um trabalhador, um metalúrgico, e voltamos com o João Guilherme. A matéria que vamos apresentar agora foi feita na Câmara de Vereadores de São Paulo, quando o Miguel Torres, que preside os sindicatos metalúrgicos de São Paulo, foi agraciado com a medalha, uma comenda, né? Anchieta, que é um reconhecimento que se tem às pessoas que se destacam no município de São Paulo em prol dos trabalhadores, da cidade e das causas sociais. Eu estive lá, fiz a entrevista com o Miguel, e nós vamos passar a matéria, daqui a pouco retomamos o Câmara Aberta Sindical com o João. Miguel Torres, presidente do Sindicato dos Metalúrgicos de São Paulo, dirigente da Força Sindical,
e agora também presidente da Confederação Nacional dos Trabalhadores Metalúrgicos da Força Sindical. Ele está hoje na Câmara de Vereadores de São Paulo, onde será homenageado. Miguel, você vai receber a comenda Anchieta, que é a medalha Anchieta, que é uma das comendas mais importantes aqui do município de São Paulo. O que significa para um metalúrgico como você receber esse reconhecimento? É com muito orgulho que eu recebo essa homenagem, iniciativa aqui do nosso vereador, também metalúrgico, Cláudio Prado. Mas eu recebo essa medalha como homenagem à nossa categoria, aos trabalhadores, que sozinho o Miguel não chegaria a essa comenda. Chegamos a essa comenda pelo trabalho que nós desenvolvemos junto à categoria e o apoio que nós tivemos na categoria durante todo esse tempo. A categoria metalúrgica é muito organizada e nós conseguimos, nesse período, ter uma atividade muito forte e a categoria que eu acho que está sendo homenageada hoje com essa comenda. Ô Miguel, no passado não se homenageava gente da classe trabalhadora. A homenagem é mais para a elite, para os doutores, para os laureados. Isso significa um reconhecimento também ao sindicalismo? Com certeza, isso mostra que estamos mudando. Os tempos estão tendo uma mudança para melhor. Eu acho que isso mostra que os trabalhadores também têm vez de ser homenageados. Mesmo que algumas pessoas acham que homenagem não se precisa de se fazer essas homenagens, mas essa é uma homenagem para os trabalhadores. Para os trabalhadores, eu acho que vale tudo, e principalmente homenagear nessa casa, uma casa tão importante nesse país. Ô Miguel, há uma crítica que se faz da distância grande que há entre o poder legislativo e a base social, os movimentos sociais. Você acha que uma homenagem como esta, que acontece hoje aqui em São Paulo, aproxima a instituição legislativa da instituição sindical? Com certeza, né? A gente está ocupando cada vez mais esse espaço e a hora que nós estamos aqui na Câmara, que é o parlamento municipal, isso mostra os trabalhadores perto do poder legislativo. Isso é muito importante e aproxima muito os vereadores da classe trabalhadora. É manifestação hoje, Muito bem, voltamos com Câmara Aberta Sindical, o programa gravado. Hoje a gravação é com o João Guilherme Vargas Neto, consultor sindical e nosso amigo, habitué aqui do Câmara Aberta, e que todo ano, já tradicionalmente, a gente faz uma das gravações de final de ano com o João Guilherme para fazer o balanço do ano e falar das perspectivas aí do ano vindouro. João Guilherme, mas eu queria que você comentasse essa homenagem que houve ao Miguel na Câmara de Vereadores. Aquele quadro lá atrás, bonitão, a óleo, aquele é o Austin Luiz, quer dizer. É um local de gente, assim, de estirpe, etc. Agora foi homenageado um trabalhador. É sinal de democracia dos novos tempos? Claro, eu acho que é o reconhecimento do papel que a categoria metalúrgica tem historicamente desempenhado na cidade de São Paulo. Tá. No estado, no Brasil, São Bernardo, por exemplo, e Brasil, é muito claro esse papel. Mas aqui, na história do município de São Paulo, da grande capital de São Paulo, há um cruzamento da experiência dos metalúrgicos, da luta dos metalúrgicos e da vida da cidade. Ao longo do tempo, com vereadores, com dirigentes que tinham proeminência na vida social, e quando o vereador Cláudio Prado propõe essa homenagem ao Miguel, ele está homenageando a categoria, essa trajetória, está homenageando também o grande dirigente sindical, que é o Miguel. Eu, pessoalmente, sou amigo do Miguel, acho uma pessoa extremamente dedicada, ativa, tarefeiro e formulador, e é um dos quadros que orgulha o movimento sindical em qualquer padrão que se adote, aqui e lá fora, etc. E eu reconheço no Cláudio Prado um esforço muito grande de buscar, com os instrumentos que os vereadores têm, balizar certos temas de interesse do movimento. Vou te dar um exemplo. O Cláudio Prado foi o autor da lei, que hoje virou postura municipal, de transformar o dia 17 de janeiro em dia do delegado sindical metalúrgico. Eu não sabia. Que foi o dia em que o Manel Fiel foi assassinado pela ditadura. E ele teve, então, a boa lembrança suscitada pelas iniciativas do sindicato de homenagear a memória do Manel Fiel Filho. Ele teve essa iniciativa. Então, o dia 17 de janeiro, em São Paulo, é o dia do delegado sindical metalúrgico, reverenciando a memória do Manel Fiel Filho.
Perfeito. Antes de voltar aqui a falar do balanço de 2011 e falar também de 2012, e já que nós falamos um pouco aqui de política, porque foi um evento numa casa eminentemente política, que é o Legislativo do município de São Paulo, eu queria ouvir do João Guilherme que avaliação que ele faz da relação entre o movimento sindical e a presidente Dilma Rousseff. Com o Lula havia sempre um clima assim de companheirismo, todo mundo se conhecia, era até uma coisa meio festiva, meio de oba-oba, né? É claro que resguardada a diferença que há entre um companheiro que naquele momento exerce a função de presidente da República, o papel de presidente da República. A Dilma não é sindicaleira, ela não tem essa trajetória, embora seja uma mulher da esquerda, conheça os movimentos sociais, é ligada ao movimento social, mas eu queria saber o que você aponta, se houve avanços, se isso aí está encroado, o que você pensa da relação do movimento com a Dilma? No início desse ano, eu chamei a atenção do movimento para as diferenças no relacionamento entre o movimento e a presidência com o Lula e o movimento e a presidência com a Dilma. E eu chamava a atenção de algumas características. Por exemplo, a informalidade na relação com o presidente Lula e a necessária formalidade na relação com a presidente Dilma, porque são características diferentes. E isso implica, por exemplo, reivindicações, como a gente diz, dossiê, ou seja, temas a serem tratados, eles evoluíam de maneira muito informal com o presidente Lula. E eles necessitam um tratamento mais formalizado com a presidente Dilma. Não é só um problema de relacionamento pessoal, é um problema também de formalizar o tema que vai ser tratado. Tá. Provavelmente, a presidente não tem essa intimidade, até mesmo pessoal, de conhecimento pessoal com os dirigentes, mas ela pode ser bastante próxima de uma apresentação fundamentada. Tá. Como ocorreu, por exemplo, na autocrítica espetacular que ela fez quando lançou um programa que o movimento sindical tinha reivindicado, que era esse programa de combate à desindustrialização, e ela depois fez a autocrítica que não se preocupou em convidar as direções sindicais para participar. Ela própria percebeu nisso uma falha e deu essa pista da formalização das relações. Recentemente também, no lançamento aí dessa diminuição de impostos em geladeiras, máquinas de lavar, etc. Eu não gosto de falar linha branca porque me dá a impressão de macumba. Certo, é uma coisa. Então, eu falo geladeira, máquina de lavar, etc. Também não houve a preocupação de convidar o movimento. Mas essas são iniciativas que nós devemos tomar. Ela é uma presidente bastante séria no relacionamento. Eu, por exemplo, admirei muito o comportamento que ela teve quando tentaram avacalhar o ministro Lupi. Ela teve um comportamento sério, digno. Agora, o movimento tem que fazer a sua parte, que é qualificar o dossiê que apresenta ela, fundamentar a reivindicação, mobilizar esclarecedoramente as suas reivindicações. Exemplo, os metalúrgicos abriram uma luta, que é muito interessante, para reivindicar a suspensão do imposto de renda sobre PLR. Perfeito. A base do seguinte argumento: se o dividendo que os acionistas recebem ele é isento de imposto de renda, por que uma PLR, que é participação, lucros e resultados, é taxada pelo imposto de renda? É injusto. É injusto. Essa reivindicação ela vem tomando corpo com grandes manifestações. Esse é um caminho que ajuda a presidente a se esclarecer sobre as nossas reivindicações e nossas propostas. João Guilherme, ainda no campo da política, no terreno da política, talvez, um erro do movimento sindical na relação com o governo seja não identificar no parlamento porta-vozes que possam fazer a articulação com o Palácio. Por exemplo, com o Lula era desnecessário, porque Paulinho, Arthur, Pegado, Patá, e todos eles conhecem o Lula de longa data. Então a coisa era fácil de resolver. Talvez não esteja faltando, digamos assim, ter mais gente no Congresso, mais pessoas identificadas ou tratadas em comum acordo, como uma espécie de porta-voz nosso, para que
seja feita essa mediação com o presidente ou é desnecessário? Não acho que não seja desnecessário, é necessário. Mas eu não acredito que esse é o caminho necessário. Porque, se a gente observar, todo o eixo de articulação no Congresso esse ano foi um eixo partidário. A ponto que a oposição e o moralismo infantil da classe média chama de toma lá, dá cá. E, na verdade, são as discussões em que partidos têm peso e papel, incluindo a relação presidente com o Congresso. Eu acho que isso é uma ajuda, mas o movimento sindical, em sua expressão, ele deve construir seus procedimentos e métodos de relacionamento com a presidente. Tá. O Congresso, vamos ver, claro, o Paulo Pereira, o Paulinho da Força, tem um peso muito grande. Ou seja, ele articula bem no Congresso, ele desenvolve bem esse impulso de ação unitária no Congresso. Mas no tema que nós estamos colocando, o Paulo, como presidente da Força, tem que se preocupar em garantir, junto com as outras centrais, elementos de caráter permanente que é vincule ao presidente. E a chave que nós temos usado é o bom relacionamento com o ministro da presidência, com o Gilberto Carvalho, que ele garante esse relacionamento, ele estabiliza essa relação. Sim. E formaliza essa relação na medida das necessidades que a presidente Entendi. Eventualmente Quer dizer tem. Que o problema de forma já está resolvido na medida em que caminha via Gilberto Carvalho. Gilberto Carvalho, e aí é uma questão agora de fundamentar a reivindicação, o dossiê, a oportunidade, etc. E aí, o esquecimento, por exemplo, desse convite para o movimento participar no lançamento de um programa tal ou qual, que é de nosso interesse, isso entra no capítulo dos esquecimentos a serem relembrados para não serem repetidos. Perfeito. Olha, todo programa a gente mostra materiais sindicais aqui. Geralmente mostramos materiais feitos por sindicatos, revistas, livros, enfim, materiais, peças, né, da comunicação sindical. Quero mostrar aqui um vídeo rápido, feito pela agência sindical, rápido, mas não apressado, rápido, porque ele é sintético, que mostra o nosso trabalho na agência. Quem quiser, tiver interesse, entre em contato com a Daiane no 3231-3453, 3231-3453, que terá o vídeo. Oportunamente, a gente vai passar aqui no Câmara Aberta Sindical. João Guilherme, vamos fazer um pouco aqui de exercício de futurologia, que não é o meu forte, mas não sei se é o seu, que é a respeito da pauta sindical de 2012. Na Conclat, houve a aprovação da Agenda Unital da Classe Trabalhadora, a Conclat que teve em 2010 no estádio Pacaembu, em São Paulo, lá com cerca de 30 mil trabalhadores. Já se aprovou uma extensa pauta, né? Que foi até debatida, de certa forma, na própria campanha eleitoral. Não como nós gostaríamos, mas houve lá, ela chegou a entrar na campanha. Esses itens são 40 horas, redução da jornada para 40 horas, fim do fator previdenciário, regulamentação das terceirizações, o custeio das entidades. Quer dizer, são os itens mais fáceis de abordar. Mas o eixo daquela agenda é o crescimento do Brasil com inclusão social. Agora, esses assuntos, eles estão na pauta do Congresso. Por exemplo, a questão das 40 horas é uma PEC, proposta de emenda constitucional, e não tem andado. Como a questão do fator previdenciário avançou e depois parece que também está um pouco congelado. Como é que você vê essa pauta? O que é preciso fazer para que ela avance? Eu acho, Franzinho, duas coisas. Em termos de fruta, nós podemos pensar na lógica das jabuticabas ou na lógica das melancias. O que é isso? A lógica das jabuticabas é um conjunto de pequenas ações que, a partir de um dado momento, configuram uma refeição substancial, ou seja, uma diversão gastronômica. E a lógica da melancia é um problema grande, válido, tão grande quanto a melancia, etc. O movimento sindical tem que aplicar as duas lógicas. Na lógica da melancia, o grande problema do movimento sindical em 2012 continua sendo
ou enfrentamento com êxito da crise. Tá. O movimento tem que contribuir poderosamente para o Brasil não ser avassalado pelos efeitos da crise, que terão entrada entre nós pelo circuito financeiro ou pelo circuito comercial físico. Em ambos os casos, o movimento tem que ser extremamente vigilante, combativo, ativo, para continuar a queda da taxa de juros e batalhar pela industrialização e pela qualificação produtivista. Vai ser um ano, 2012, de muitas arbitragens. Tá. Arbitragens são decisões pontuais que atingem um setor, privilegiam outro setor. Isso eu considero a lógica das jabuticabas. Tá. Nós temos de operar com a lógica das jabuticabas, resolvendo pontualmente problemas eventuais de arbitragem e, ao mesmo tempo, com a lógica das melancias, aonde enfrentamos questões que são estruturantes. Por exemplo, derrotar a crise, continuar a fazer avançar salário na renda nacional. Nós vamos ter dificuldade ano que vem, dificuldade ideológica. Juro para vocês, o próprio fato do mínimo abrir o ano com 14% de ganho real vai criar um campo ideológico para os adversários dizerem: já tem demais, já foi demais, cuidado que agora entorna o caldo, salário já está exagerado, olha o problema que o salário mínimo está criando nos pisos regionais, olha o problema que o salário mínimo está criando nos pisos das categorias. O próprio fato positivo dos 14%, na boca dos nossos adversários, vai se transformar em vituperação, em crítica. Nós vamos ter essa dificuldade. Tá. Um outro problema que nós temos de estar bastante atentos, é que 2012 é um ano eleitoral. Eu vou falar de eleições daqui a pouco, queria. Com disputas de prefeitura e vereança, mas que dizem respeito a preocupações do movimento sindical. Aliás, João Guilherme, eu ando muito aí pelo movimento sindical em razão da minha atividade profissional e vejo que já em muitos sindicatos há candidatura surgindo. Para vereador, alguns presidentes de sindicatos grandes querendo ser prefeito de suas cidades. E, enfim, há uma certa ebulição política, né, eleitoral, partidária, né, dentro dos sindicatos. Eu queria saber até que ponto você avalia como positivo ou se isso não é um fator, digamos, de enfraquecimento, de divisão dentro das entidades. Não vejo que é um fator de enfraquecimento. Eu vejo que é um fator natural, porque o movimento sindical, embora seja um movimento específico, ele participa da preocupação geral da cidadania, dos cidadãos. Então, é legítimo. Além disso, é legítima a vida político-partidária, desde que não viole as funções do próprio movimento. Eu critico o partido que tenta aparelhar o sindicato, não o partido que explicita suas bandeiras que coincidam com as bandeiras sindicais. Então, é legítimo que o movimento tenha essa efervescência de participação. Agora, a experiência demonstra que não é champanhe, é sorrisal em meio copo d'água. Dá aquela fervura, faz as bolinhas e quando você vê, essa é a experiência. O movimento sindical converte pouco quando o tema é eleição que tem a vocação partidária. Então aí a gente tem que ter aquela história da cautela e caldo de galinha. Quer dizer, ao mesmo tempo em que participa e é legítima essa participação, também não ter a ilusão de que pode se passar de 8 a 80 só num movimento único, compreende? Perfeito. Ô, João Guilherme, o movimento sindical nos últimos anos tem feito as marchas a Brasília e essas marchas são embandeiradas nos dois sentidos. Tem as bandeiras físicas, cada central leva sua bandeira, seu balão para aparecer e há uma disputa de espaço aí que ela é salutar. E há também as bandeiras políticas, né, de reivindicatórias, como essas que eu já citei, 40 horas, fim do fator previdenciário, regulamentação das terceirizações, custeio das entidades, redução da taxa de juros, etc. A marcha para 2012 já tem data? Você tem ideia não, de como será tratado isso? Saiba, que eu saiba, isso não foi tratado, eu pelo menos não sei. Tá. E eu acho até que há
uma preocupação em contornar esse problema. Tá. Por várias razões. A primeira e mais séria delas é que a grande motivação das marchas era o mínimo. Tá. Era o salário mínimo. E isso está resolvido. Certo. Então, desse ponto de vista, como você falou, tarefa cumprida. Há um problema adicional, que é, embora subsistam problemas, questões não resolvidas de interesse do movimento, a dinâmica unitária está um pouco perturbada. Tá. Nós estamos, por exemplo, muito preocupados por uma iniciativa que a CUT já anunciou de desencadear, em março, talvez, uma campanha institucional contra o imposto sindical e, politicamente, pró-convenção 87 da OIT. Tá. São dois posicionamentos que criam extrema tensão e divisão dentro da CUT e como resistência no geral do movimento sindical. Tá. Então, nesse quadro, eu pessoalmente acho difícil articular com êxito, um êxito que significa a unidade de quem vai e também a unidade do que se grita. Tá. Né? Eu acho difícil articular uma marcha. Agora, João Guilherme, não querendo fazer crítica aqui, porque não é papel do Câmara Aberta, nós não temos essa face, né, de fazer crítica ao movimento sindical, reconhecendo e conhecendo, já que milito no movimento sindical há tanto tempo, tantos problemas que há no sindicalismo. Mas eu, pelas minhas andanças no movimento sindical de mais de 30 anos, eu nunca me lembro de ter participado de uma reunião sindical ou de uma assembleia ou de um evento sindical onde fosse iniciativa do trabalhador a questão do custeio, digamos assim. Eu vejo sempre o trabalhador preocupado mais com o salário, com a promoção, com a equiparação salarial, se o sindicato está investindo bem o dinheiro dele, está cuidando bem do clube de campo, se na campanha salarial comparece, faz a assembleia. Não te parece que essas questões, às vezes, são muito cupulistas? Não, mas não é uma questão de cupulismo. É uma tentativa de trazer para o centro do palco uma discussão que a história recente do Brasil já descartou. Qual é essa discussão? É a pluralidade sindical sob o nome de liberdade e autonomia sindical, a Convenção 87. Que na Constituinte de 88 não passou. Não passou e não tem passado sistematicamente. Exemplo, a fundamentação de motivos para a nossa aprovação da Convenção 151 da OIT, que garante a negociação para o funcionalismo, para nós, é o artigo 8º da Constituição, não é a Convenção 87 da própria OIT. Isso significa que o Brasil tem uma doutrina própria a respeito das questões sindicais. Então, trazer a discussão da Convenção 87, com as suas implicações de pluralidade sindical, liberdade e autonomia sindical anárquicas, isso significa tentar colocar no centro do palco um boneco que já teve o seu papel, mas que deixou um enredo. Mesma coisa a questão da contribuição. Vamos ser claros, extinguir o imposto sindical é PEC. Ou seja, para a extinção da contribuição sindical é necessária uma reforma constitucional, porque a formulação da Constituição implica no prévio reconhecimento daquela contribuição por lei. Ora, uma PEC é complicada. Então, qual é a nossa situação? Nós achamos que é correto uma legislação de contribuição negocial. Mas olha o impasse. Como você vai abrir mão do que estrutura hoje antes que avance naquela discussão? Então, do meu ponto de vista, nós devíamos trabalhar avanços na legislação que pressupõem, que garantam a contribuição de negociação aprovada em assembleia e vigente para toda a categoria. Depois de obtido isso, nós avançaríamos a hipótese de uma PEC que desse estabilidade constitucional a essa solução. A posição hoje de eliminar o imposto, além de ser agressiva e divisionista, ela esbarra com essa dinâmica da exigência de uma proposta de emenda constitucional.
Perfeito. Olha, estão avisando aqui que nós já chegamos ao final do programa, programa gravado. A gente faz geralmente no ritmo um pouco mais lento, faz as perguntas que ensejam respostas mais aprofundadas, porque essa é a intenção do programa quando tem um convidado do quilate do João Guilherme Vargas Neto, que não só nos informa, traz informações e conteúdo sobre o movimento sindical, como também nos orienta. Então eu quero agradecer muito o João Guilherme Vargas Neto pela sua presença aqui no programa hoje. Como eu quero agradecer também, aproveitando já o final de ano, tantos e tantos sindicalistas, consultores sindicais, advogados e técnicos do DIEESE, etc., que se sentaram aqui ao redor desta mesa durante 2011. Eu tenho a consciência absolutamente tranquila de que fizemos um bom trabalho e de que temos, na medida das nossas possibilidades, feito bom debate sobre o movimento sindical, sempre buscando pontos, uma pauta construtiva, buscando convergências e caminhar para frente no sentido de buscar avanços. Então, eu agradeço muito João Guilherme Vargas Neto e agradeço mais uma vez todos que estiveram conosco neste Câmara Aberta Sindical durante 2011. E até uma próxima quarta-feira com um novo programa sobre o mundo do trabalho. Um abraço a todos.